Fala, Fala, meu meu povo, tudo povo! bom com vocês? Sim! Bem-vindos à primeira Maratoxinha de 2024. E Aê! tinha que ser a união de dois mundos que a gente é completamente obcecado. Cara, eu tô, tipo, tinha que ser essa Tinha que série. ser. Primeiro, que é uma série de ficção científica baseada num livro que é considerado assim um dos maiores livros de ficção científica da literatura chinesa, Boa. e a série é dos showrunners de Game of Thrones. Ai, caramba, cara, Eu começou tudo de sei novo. que rola todo um "ai meu Deus do céu, Game of Thrones, calma". Pessoas desenvolvem trabalhos diferentes ao longo da vida. Não seja a pessoa que cancela profissionais porque você não ficou satisfeito com alguma coisa. Boa. D.B. Weiss e David Benioff merecem a nossa atenção porque esse primeiro episódio se provou pleníssimo da nossa atenção, inclusive, né? Não, É assim, Panda Bentos? Cris Siqueira. Eu tô muito feliz porque a gente ama ficção científica, a gente Sim. ama teorias, e eu acho que a gente está num ponto da nossa vida onde a gente enxerga e teoriza sobre séries muito voltadas sobre nós. É. E aí, essa série é muito voltada sobre o pensamento que a humanidade está traçando, né? Sim. Ou o trilhar da humanidade. Para onde é que a gente está indo? E por que a gente se comporta da forma que se comporta? E de onde a gente vem? É, e para onde Estamos a gente vai? sozinhos no universo? Tem alguém aí bisbilhotando a nossa existência? Nossa, sim. É uma série que eu acho que ela conversa muito com a história da humanidade também. É. Né? A história se passa ali na década de 1960, originalmente. Ela tem três linhas do tempo: década de 60, década de 80, que a gente viu ali já alguns traços nesse primeiro episódio, mas que vai se desenvolver ao longo da história, e tempos atuais, que a gente enfrenta as consequências de tudo isso que aconteceu da década de 60 para cá, só que com uma tecnologia que permite os cientistas, principalmente, a compreenderem um pouquinho melhor e desafiar um pouquinho as leis do universo, Isso. né? As leis que nós Então, criamos para existir, né? é. Parece que toda a construção de leis da humanidade, na verdade, são o tempo todo colocadas em teste, É. né? A São própria que caixinhas, né, na verdade, criadas por pessoas que tinham acesso à informação e conhecimento. E fala, gente, é melhor a gente botar umas arestas aqui, porque ser humano é ser humano. Mas o que eu a primeira coisa que eu pesquisei, eu queria muito começar esse primeiro vídeo da Maratoxinha barra primeiro episódio, falando um pouquinho da nossa experiência assistindo a série também, Sim. para além das teorias e de comentar a história, que é maravilhosa, com uma fotografia sensacional. Falaremos sobre isso. Mas antes, já quero deixar aqui nosso agradecimento à galera da Taberna, que são os Boa. apoiadores do Sim. nosso canal, a galera que possibilita que projetos assim aconteçam, independente da participação financeira de qualquer empresa apoiando, por mais que a gente seja super aberto a isso, inclusive. Mas a gente precisa Temos que agradecer sobreviver, não é muito. mesmo? Exato, mas a gente agradece muito a Taberna, que são os espectadores, a nossa comunidade mais próxima, que não apenas assiste, dá like, comenta, compartilha, participa, como também apoia financeiramente. Então, caso você queira fazer parte da Taberna e talvez aí participar de outras maratoxinhas em 2024, apoie o nosso trabalho. O link está sempre aqui na tela e também na descrição dos vídeos e das lives do canal. A galera já tá super animada lá no grupo do WhatsApp, Sim, estamos muito acompanhando junto com a animados. gente, cada um Sim. no seu tempo. Por isso é importante frisar que o projeto de Maratoxinha é um projeto onde nós assistimos um episódio e Sim. nós vamos direto para aqui para o YouTube para A gente gravar. sai da sala e vem para o escritório. É, A a gente verdade é essa. diretão, diretão. É. Então a gente não conversa entre si sobre o que a gente achou do episódio para Nunca. trocar ideia com vocês por aqui. E é engraçado, assim, porque esse é o tipo de série que a gente sabe que toda ficção científica, de alguma forma, é filosófica, obviamente, porque ela se baseia em conceitos, conversas, pensamentos para poder questionar a natureza da nossa realidade. E essa história faz muito isso, mas também tem um posicionamento político sempre, né? A ficção científica, ela sempre se baseia, sei lá, quando você pensa em distopias, histórias futurísticas, ela é sempre baseada em alguma guerra, em alguma decisão política, em alguma decisão tecnológica. Então a gente tem esse paninho de fundo sempre na ficção científica. E essa série não é diferente, esse livro não é diferente.
Ele começa ali na década de 60, que curiosamente conversa com o período que começou a corrida espacial, que foi em 1957. Olha isso. Então, naquele período ali, a gente sabe que fala-se muito de Rússia e Estados Unidos, mas vários países já estavam envolvidos nessas pesquisas, criando seus laboratórios, chamando seus astrofísicos, principalmente com envolvimento militar ali na época, porque era um período pós-guerra de muita valorização do militarismo, de alguma forma. Então, todos esses elementos importantes da ficção científica estão inseridos nessa história. Boa. E isso é muito legal. E aí a gente começa nessa história, totalmente voltado ali no ambiente da China, né, da construção Sim. política, da Revolução Chinesa, e como eles olharam o que estava acontecendo no mundo pós-guerra, olharam para o desenvolvimento tecnológico voltado para a destruição em massa de outras pessoas, uhum. e eles se fecharam. Eles se fecharam para os estudos que estavam fazendo para toda a humanidade, Sim. como a humanidade estava caminhando a partir daquilo, e aí a gente fica chateado, a gente fica, olha para aquilo e fala, cara... É horrível, né? É horrível isso que está acontecendo. Você negar a ciência, né? Negar os estudos, negar os apoios que aconteceram. E é engraçado, assim, porque você pega até um pouquinho da rebarba do Oppenheimer ali no inicinho. Total. Os primeiros discursos que tem ali, logo no primeiro episódio, quando a gente vê a revolução acontecendo e aquele professor de física sendo morto ali na frente da filha, com apoio bizarro da esposa dele, que mudou de lado. Quando você vê aquele contexto e as coisas que são faladas, principalmente com relação a Einstein e vários outros cientistas, você conecta muito ao que acabou de acontecer ali com eles, né, na Ásia, no modo geral, por conta das bombas atômicas e tudo mais. E tudo isso foi uma criação que já tinha um envolvimento político de judeus que fugiram da Segunda Guerra Mundial e foram ali apoiados pelo governo americano, acolhidos com interesses acadêmicos, óbvio, porque eram gênios da ciência. E os Estados Unidos se utilizou desse recurso para criar bombas e aterrorizar o mundo. Quando você vê aquele discurso inicial, que é pequenininho ali na série, traz esse legado, né, dessas construções bizarras que destruíram o mundo. Então, aí a gente pula para os tempos atuais, onde as leis da ciência foram, da física, foram completamente jogadas numa lixeira. Questionadíssimas. Pois nada mais faz sentido. Tudo o que foi estudado, tudo o que foi se apoiado para o desenvolvimento humano, não funciona mais, simplesmente. Nós, seres normais... Perdeu sentido. A gente continua vivendo normalmente. Seres normais, medíocres, também conhecidos como medíocres. Mas aí, pessoas que fazem parte desse círculo científico, não vem mais sentido na existência humana e não vem mais sentido no conhecimento que eles adquiriram. Então, eles estão completamente perdidos. Totalmente zoados. Nada mais faz sentido. Não. E é muito bom que nada mais faça sentido. Porque a série, ela já coloca ali um pezinho na distopia dela. Do tipo, olha, as coisas se desestabilizaram, estamos fechando todos os centros de pesquisa do mundo, porque não faz sentido investir em algo que não dá certo, que não chega a lugar nenhum, que não chega a nenhuma conclusão. É um dinheiro sendo jogado no lixo. E a abertura da série traz um pouquinho dos conceitos dessa ciência que tem sido do conhecimento, né? Da escala de conhecimento. Porque a gente vai desde do conhecimento microscópico, do conhecimento biológico, de como o mundo funciona, e aí expande a escala para o cosmos, expande a escala para o espaço e as leis da ciência, os estudos da ciência. Sim. E tudo isso entra em questão nesse ponto da história, que é bem... A introdução da história é essa. Porque é interessante, né? Quando a gente pensa assim, tipo, vamos pensar numa história de aventureiros que vão em busca de algo. Os aventureiros nessa história são cientistas. Sim. Né? Porque quando eles perdem toda a base de tudo, eles só têm a descobrir, eles têm a questionar, eles têm a investigar. Eles só têm as perguntas deles, né? Eles olham para as coisas de um jeito diferente, assim. E eu acho que o fã de ficção científica é um pouquinho assim também. A gente não olha nada e aceita. Tudo a gente olha e fala, calma, eu acho que isso daqui está desafiando todas as leis que eu conheci até hoje. Então, a gente tem um pouquinho desse,
Óbvio, a gente não tem o QI de Einstein, a gente não tem a perícia científica de toda essa galera, mas a gente tem a curiosidade e a fofoquice de entender o que está acontecendo. É, em contrapartida, tem um outro grupo, que na verdade se resume a uma pessoa, sim, que é um investigador. Maravilhoso. Não é uma pessoa, né? Tem uma galerinha ali por trás dele mas também. O Wong tá ali. Quem é que nos puxa pelo pé e fala assim, não, ó, tem um true crime aqui também pra ele ser resolvido. Ele é a gente dentro da história, porque ele tem o quadro de evidências. Isso, com fatos. O personagem que tem o quadro de evidências é a gente na história sempre. É, exato. Em Dark era a Cláudia. É, exato. Agora temos o Wong. Maravilhoso. Inclusive, essa é uma curiosidade legal dessa série. Por ser dos mesmos showrunners de Game of Thrones, eles trouxeram uma galera nova para a história, né? O elenco muito legal, muito diverso, muito bonito, assim. O jeito que eles atuam é muito envolvente, tem uma pegada meio cult, assim, nos enquadramentos e nas falas. É muito bonita a série. É. Mas tem uma partezinha de Game of Thrones que eles deram arrebatada pra trazer pra Netflix também. Uhum. Eles falaram, não vou deixar meus amigos do WhatsApp sem emprego. Vem todo mundo aqui comigo. Vem. Aí tem uma galera ali e de Game of Thrones. Vem uma galera. Olha, eu não duvido, porque assim, a Netflix, ela não vai ter a coragem de cancelar essa série. Muito dinheiro. É muito dinheiro, Netflix. Você investiu toda a sua poupança nessa série. Você, por gentileza, respeite o nosso tempo e o seu. Exato. É uma questão de respeito coletivo aqui. É. Cara, eu não duvido que até, sei lá, a terceira temporada, porque é uma trilogia, né? Uhum. Eu espero, no mínimo, três temporadas. Eu não duvido que outras pessoas icônicas de Game of Thrones apareçam aí na história também. É, isso é importante. É uma trilogia de livros. É. Né? O Segredo dos Três Corpos é o primeiro livro dessa trilogia. Exatamente. Inclusive, eu vou deixar o link da trilogia aqui na descrição. Boa. Caso você se interesse em comprar este livro para ler, você já compra com o nosso link da Amazon. É. Que aí a gente ganha 2 centavos do moço Amazon. Uhum. Mas e aí, Panda Mendes, o que te explodiu a cabeça? Porque eu não quero ficar muito aqui conversando. Como toda boa maratoxinha, eu quero ver a série. Então, eu não sei por que a gente inventa isso aqui de pausar para conversar. Se eu já queria terminar o primeiro episódio assistindo o segundo, entendeu? Porque conversa é importante, Cris. Porque a gente sai daqui dos vídeos com base pro próximo episódio. Exato, tem isso também. Então, vamos lá. Existe esse lance dos números, sim, né? E aí esses números que aparecem nos olhos da pessoa, na frente da... É uma quebra de realidade. Parece que essas pessoas são escolhidas por algum motivo, certo? Sim. E aí tem a mocinha lá, que eu não lembro o nome... E aí, essa mocinha, mas a gente vai aprendendo. Em algum momento, a gente vai aprendendo os nomes. Aí, essa mocinha tá vendo os números e parece que outras pessoas também viram os números. É que começa com pessoas mortas, né? Uhum. Com um cara morto e o Wong tá investigando e ele fala mais um. É. A mesma contagem regressiva, porque o cara foi anotando na parede com sangue, cara. Uhum. O negócio começa meio macabro. Então, se é mais um, já teve um já corpo. Já teve mais. Sim. E aí tem o cara que arrancou os olhos, 2 corpos. Sim. E a menina que se jogou lá, seria o terceiro corpo. Sim. Eu imagino que o problema dos 3 corpos é isso. O título da série. Que existem 3 corpos ali. Mas eu duvido muito que essa menina que tá vendo os números, ela vai tirar a própria vida. Ela vai também enlouquecer. Não. Até porque a espectro do além falou pra ela, que não é um espectro, é uma mulher mesmo. É. Mas ela surgiu como espectro do além. É. Ela falou isso, do tipo, olhe para o céu meia-noite, porque o que acontece quando zera a contagem não é maneiro. Isso. Não é legal, confia em mim, não olha para o céu. Não deixa zerar. Isso, é isso, isso. E aí, eu acho que ela não vai enlouquecer e se matar, porque ela é quem está reunindo o grupo. É. Ela que está fazendo o negócio. Aí a gente vê várias pontas disso, né? Tem um investigador realmente trilhando um caminho mais de... Tá, quem tá organizando isso? Quais são as conexões? Né? Aí existe o Alto Pardal lá. Mike Evans. Que ele é o grande suspeito disso. Porque... Do Wong. É, ele tá investigando. Porque ele se vincula a uma empresa... Wong pra gente. Onde pra o dono gente. Sumiu e é uma empresa bilionária. E parece que ele tá vinculado a toda essa escala de conhecimento. Então, sim, ele pode ser, nesse início de história, interpretado como... um vilão, né? Então, esse personagem Mike Evans, pelo que eu vi, e eu recebi aqui um material da Netflix antes e tal,
eles disseram nesse material que tem um outro ator que interpreta ele mais novo. E aí, esse ator mais novo faz ele nas décadas de 60 e 80. Por quê? Porque ele está diretamente vinculado à mãe da menina que morreu. Exato. E a mãe da menina que morreu é a menina que fazia a parte da revolução. Que é a pupila do senhorzinho que morreu lá no palco. Que é a filha dele, né? Não, não é a filha. É isso que é legal. Hã? É a menina que matou. Em cima do palco que ela deu... paulada, ela chega sentada até o cara morrer? Hã? Não entendi. A velha é a menina... Não, é a cientista. Como assim é a menina que matou? Ixi, porque a foto que tava na parede... É a da cientista, Panda Mendes. Ah, será? É. Ih, tem que rever, então. Tá, mas é essa menina de lá, dessa década. Isso, mas é a cientistazinha que tava presa, que foi levada pra lá, que sabe de tudo... É a filha do cara. Eu tive a impressão que era a outra. Não, é uma família de cientistas ali. Estamos falando de um legado de pessoas inteligentes. Entendi. De pessoas cientistas. Mas eles sabem de alguma coisa. E sim, muito provavelmente eles conseguem entender o que está acontecendo. Eu não sei. Você acha que já consegue entender de cara? Eu acho que, tipo, são os Illuminati da ciência. Uhum. Super poderosos, super sim, conhecedores e que meio que coordenam o planeta. Então, eu não sei se coordena. Porque pensa só. Se eles começaram a mandar essas ondas de comunicação. Uhum. Na década de 60. Sim. Pro espaço, eles estavam se comunicando com quem quer que seja que esteja lá no universo. Cara, isso era a década de 60. Uhum. Dali, até os tempos atuais, 2024, né, que é o que aparece ali na série, a gente tem toda uma corrida espacial acontecendo. Estados Unidos, Rússia, toda aquela loucura que aconteceu de Guerra Fria isso, e tudo mais. Isso. Vários experimentos, vários lançamentos. A abertura da série tem vários lançamentos de foguete. É verdade. Muita coisa acontece ali nesse meio tempo. Eu acho que talvez o lúdico vá trazer ali de que essas missões tenham sido investimentos de pessoas muito ricas, tal qual Elon Musk hoje da vida, para tentar realmente acessar esses universos, entendeu? Entendi. Acessar esses seres que estão aí no universo. Então, vamos lá. Aí eles estão montando um grupo de cientistas, sim, que não faz parte dessa galera, mas de alguma forma eles vão acessar através daquele óculos alienígena. Maravilhoso. Que é uma realidade... Apple Visions. É, tipo Apple Visions. Cromado. Cromadíssimo. Que levam eles para um jogo para... E aí pelo final teaser do episódio a gente vê que é um jogo para resolver um enigma ali dentro. E talvez esse enigma faça com que tudo se explique. O sim, porquê de tudo. É o que se espera, sim. Aí, Cris, eu fui pesquisar. Você já ouviu falar na hipótese do planetário? Não. Bom, existe um físico teórico italiano que criou a hipótese do planetário. O nome dele é Enrico Fermi. Tá. A hipótese do planetário é uma teoria sobre a possibilidade de civilizações extraterrestres extremamente avançadas. Eles criaram uma superestrutura no cosmos. Porque assim, você concorda que a gente o tempo todo, a ciência o tempo todo tenta de alguma forma provar se existe vida fora do nosso sim, planeta, o tempo porque todo existem bilhões de galáxias, bilhões de planetas, muitos planetas parecidos com a Terra, e por que a gente, que a gente evoluiu para esse estilo de vida e para o potencial e outros planetas não? Sim. Né? E a gente não tem resposta, a gente só manda sinais. Sim. Aí ele falou, ó, talvez uma super civilização extraterrestre mais avançada que a gente criou uma superestrutura no cosmos, onde eles coordenam e interagem de maneira complexa em escala galáctica. Então, existe como realmente a gente descobrir... Se essa a gente só não fala a mesma língua. Tá. Entendeu? Uhum. E a gente não sabe como eles são. Então, eles criaram ao nosso redor, e não ao redor da Terra, mas ao redor do nosso universo conhecido, uma grande estrutura de ilusória, tipo uma Matrix, para a gente estar aqui, contido, e aí tem os limites, né? Nossos limites físicos, a gente não consegue viajar no espaço por muito tempo, porque o espaço é gigantesco, a gente não tem tecnologia suficiente. A gravidade suficiente diferente. Pra... A gravidade nos puxa de volta para a Terra. A gente precisa muito da Terra e de tudo que tem aqui para poder sobreviver, então é muito difícil a gente sobreviver fora daqui, sim, e chegar longe daqui. Então, qual é a melhor forma da gente descobrir alguma coisa externa?
observando, mandando sondas, coletando dados. É isso que a ciência se baseia, que a ciência que se baseia na astrofísica, ela se baseia nesse tipo de observação. Tipo, vamos ficar aqui observando o tempo todo e talvez, e criando um montão de teoria, para talvez captar alguma comunicação externa. Sim. O Enrico Fermi, ele falou assim, cara, se existe uma civilização mais avançada que a gente, por que que a gente nunca falou com eles? Talvez eles, se eles são mais avançados, eles criaram alguma coisa para não serem rastreados. Eles não querem falar com a gente. E aí, o que esse cara pensou foi, e se a gente vive tipo um The Sims? Não com essas palavras. Sim. Mas é uma simulação onde a gente vive e tudo que a gente observa e tudo que a gente pensa são dados coletados e informados por essa civilização. É a síndrome da Matrix. É, a gente está dentro de uma Matrix. Sim. Mas a nível galáctico. Tá. Eu acho que pode caminhar por aí essa história. Por que que eu pensei nisso? Porque o céu pisca. Sim. Entendeu? Quando existe uma força de comunicação e eles estão se comunicando, né? Se todas as estrelas do céu começam a piscar e eles passam uma mensagem, né? Que são referentes ao número que a menina está vendo. Sim. Talvez a contagem desses números, e aí a gente vai muito pra Lost. Sim. De ficar dentro da escotilha vendo o número rodar. Cara, não só Lost, né? Vários conteúdos de ficção científica usam números, assim, pra colocar uma bugadinha. Porque é um grande enigma também essa questão da numeração, né? É. De que coisas são sincronizadas, números regem o universo, tudo é matemático. Isso. Tem todo um negócio com números. Aí tem uma outra teoria, que é a escala de Kardashev. Tá. É um astrofísico soviético. Nessa época da série, né, ele propôs que uma civilização pode ser classificada pela quantidade de energia que ela é capaz de controlar. Uhum. Aí ele falou, então eu imagino três tipos de civilizações. A tipo 1, que é capaz de utilizar e controlar toda a energia disponível no próprio planeta, uhum. que é mais ou menos para onde a gente está caminhando, Sim. que é controlar energia solar, eólica, hidrelétrica e outras fontes sustentáveis de energia. Tá. E aí a humanidade, teoricamente, se já chegou, está muito próximo de chegar desse tipo de civilização. A tipo 2, que é a civilização estelar, que ela é capaz de controlar toda a energia emitida pela sua estrela-mãe. Aí, ele pensou, para isso, é necessário construir uma espécie de esfera ao redor da estrela e aí não desperdiçar nada dessa energia emitida pela estrela. Tá. Então, é como se a gente botasse um globo ao redor do Sol e coletasse, sim. sem perder nada, sim. toda a energia pra gente de alguma forma. Sim. E a tipo 3 é a civilização galáctica, que é capaz de utilizar e controlar toda a energia disponível em uma galáxia inteira. Isso envolveria a capacidade de colonizar múltiplos sistemas estelares e manipular a energia em escalas galácticas. Que o ETzinho do código Morse provavelmente está nessa energia. Exato. Já. Exato. Porque se ele é capaz de controlar, imagina que a tipo 3 coloca uma construção ou uma inteligência capaz de gerar tudo que a gente acha que existe. Sim. Dentro da nossa galáxia. E colocar uma ilusão de que a gente pode ver além. Tipo, tudo isso que a gente acredita que existe pode não ser existe, questionado. Pode ser gerenciado por essa galera aí nível 3. Nível 3. A gente é nível 1. E não duvido, a gente é burro nível 1 mesmo aqui na Terra. E por que que eles não abriram antes o sinal de comunicação? Porque a evolução da humanidade é uma evolução que depende da própria destruição para desenvolver. Entendi. E eu acho isso que é muito exemplificado na série, Exato. Né? Exato. Eu acho que é por isso que começa na década de 60. Mostrando aquela destruição, desmatamento, que parece que a gente... E aí é engraçado, porque, como todo conteúdo de ficção científica, eles colocam muito nessa balança moral de fé e ciência. Uhum. Isso é falado o tempo inteiro. Né? Você vê a natureza sendo morta e a cientista tentando jogar as sementinhas ali no chão para fazer a parte dela. É o cara que fala do tipo, tudo isso que tá acontecendo é muito absurdo, olha isso. Ela contando a idade da árvore, né? Que para quem não sabe, ali no tronco da árvore. As ranhuras têm ali o tempo mais ou menos de vida de uma árvore, porque ela vai se formando ali em volta daquilo. Enfim, tudo isso vai trazendo. Corta lá pro futuro, quando você vê
antes da cientista lá atentar contra a própria vida e pular lá no buraco, ela pergunta sobre Deus pro tal do Sol que tá lá já desacreditado da ciência. Na casa da cientista já mais velha, a mãe da menina que morreu, ela pergunta do tipo, tem alguma coisa que vocês tenham falado sobre Deus? Ela fala, Deus? Isso aqui é uma casa de cientistas, a gente não fala de Deus aqui. Mas quando você pega ela e lembra dela lá novinha na década de 60, ela tinha muito mais fé, né, no planeta, na vida natural, nos cuidados. Tipo, o que aconteceu daquela menina sonhadora e cheia de fé e crenças para aquela moça lá no futuro, para aquela senhora lá no futuro que fala, não, a gente é cientista, a gente não fala de Deus nessa casa. E é por isso que eu acho que se divide aí entre heróis e vilões nessa história, os cientistas e o investigador, de um lado, e essa estrutura onde está... Financiada por alguém muito rico. Por alguém... acho que nem financiada, é realmente quem controla o planeta de alguma forma e sabe da existência da civilização tipo 3, eu imagino, e fala assim, eu não acredito em Deus. Eu não acredito numa escala superior de existência. Eu sei que, possivelmente, essa outra civilização existe, mas está, de alguma forma, se distanciando da gente, porque ela sabe dos perigos que a gente pode causar a ela. Então, essa galera que domina o planeta, ela se vê num pedestal muito de igual para igual. E aí vai ser o conflito desse grupo de cientistas e o investigador, de um lado, e esse achismo, essa prepotência de pessoas que comandam algo muito gigantesco. Mas na eu nossa acho prepotência muito entre aspas, assim, porque eu acho que são pessoas só que estão além de coisas que elas mesmas acreditaram um dia. Por exemplo, como o Mike Evans é um personagem que era muito presente ali, década de 60 e 80. E há mais de 20 anos que não se sabe dele, né? Isso foi falado pelo investigador, do tipo, caraca, era ele, sabe? Há quanto tempo a gente não vê ele? E tem fotos dele novinho. Tem foto na década de 80 com óculos já. Aquela foto é dele mais novo? Não sei, tá com a máscara, né? Mas eu imagino que ou é ele ou é alguém conectado a ele. Eu acho que esse negócio, esse gamezinho ali do Apple Visions, foi criado para decifrar essa pergunta e esses segredos do universo ali de uma forma lúdica, como toda base científica. Né? Quando você vai fazer um programa, você programa em código. E aí depois você bota a máscara que vai sobrepor aquele código ali para você ver o resultado daquilo ali. Então eu acho que aquele ambiente do Apple Visions, ele é um ambiente de teste para as pessoas enfrentarem os desafios e tentarem ir passando até resolver o problema de fato que desde a década de 80 talvez não consiga ser resolvido. Ou desde a década de 60, porque pode ter começado isso em uma conversa e a tecnologia foi se desenvolvendo até criar esse ambiente de teste aí. Então eu acho que esse Mike Evans, porque ele foi no enterro da menina. E a menina tava com óculos na casa dela. E a mãe tava na década de 60 sendo a pessoa mais inteligente do universo. Tudo isso tá conectado. É isso aí. E eles não se falam, né? Eles se olham no enterro. Mas olha com uma cara meio... Não olha com uma cara do tipo, ai, amiga. E há uma chance da gente ver essa senhora agora ajudando essa galera, ser a mentora dessa galera, talvez. Se ela não faz parte do grupo... Pode voltar a fazer. Cara, é isso. Vamos pro segundo episódio. Já comenta suas teorias, comenta o que você acha, o que você sabe, o que você quer ver nessa história. A gente vai dar o play no segundo episódio. E daqui a pouco, quando você terminar o seu segundo episódio de O Problema dos Três Corpos, você terá um vídeo aqui no canal para conversar mais um pouquinho com a gente. Não esqueça de deixar o seu like, é muito importante para o nosso conteúdo, e de deixar um comentário. Pode ser um coração, pode ser uma cabeça explodindo, pode ser um corpinho, você que sabe. Deixa aí um homenzinho assim, ou três corpinhos, para ser O Problema dos Três Corpos. Não sei, comenta aí o que você quiser, porque isso ajuda muito o YouTube a distribuir melhor os nossos vídeos por aqui também. Lembrando que tá tendo conteúdo também lá no nosso Instagram. Então siga a gente lá, @crisepanda. Beijos, e daqui a pouco a gente volta com mais Problema dos Três Corpos. Tchau.